Olá pessoal, tudo bem? Hoje 26 de agosto de 2022. Pessoal, eu tenho andado meio sumido aí os dias aí, né? Acho que vocês andaram notando, né? Ah, tem passado algumas provações, pessoal. Como é difícil você ser um obreiro bíblico, né? Ou aqueles que também trabalham bastante na igreja sofrem muitas tribulações. Esses dias, acho que uma semana atrás, chegou um momento assim que eu pensei, ah, vou desistir. Tava sem força para trabalhar, aconteceram algumas coisas. E o inimigo, ele é astuto, né? Ele tenta, no meu caso, ele tenta me desanimar o tempo inteiro, né? Foi aquela tragédia com a Kombi, né? Que a gente perdeu tudo, a gente tinha um sonho ali de sair evangelizando as pessoas. E, nossa, muito, muito triste, porque a gente não tinha intenção de parar com já, assim, com o projeto ali, né? E aconteceu aquilo, né? A gente continuou firme. Mas tem uma semana aconteceu uma outra coisa, assim, que também, olha, nossa, muito triste também, pessoal. O inimigo, ele não consegue atingir o nosso casamento, né? Graças a Deus. Graças a Deus por isso. Mas ele tenta atingir o financeiro. Então, tem dias que vende, tem dias que não vende, né? E as contas vêm. É engraçado, pessoal. Aqueles que estão escutando aí, se tem algum que pensa em ser obreiro, vai ser um trabalho que você não vai ter realização nenhuma na vida, o quanto é você trabalhar para Deus. Mas em contrapartida, pessoal, é uma vida totalmente, olha, tribulação o tempo inteiro. Bom, até tem um ditado que diz assim: se a tua vida está muito tranquila, se preocupe, porque tá, não tá, tem alguma coisa errada, né? Que a vida do cristão que atua, que sai da estudo bíblico, que leva a palavra de Deus até as outras pessoas, não é uma vida tranquila, viu? Não é uma vida que Satanás deixa a gente em paz, sabe? E semana passada, assim, foi assim, a gente, nossa, eu falei assim, falei para minha esposa, falei, olha, eu tô sem vontade, eu tô desmotivado, né? E assim, pessoal, falei para Deus, falei em oração, falei com Deus assim, falei, Senhor, não quero mais, né? Não tem mais graça. Não tá legal trabalhar dessa maneira, né? E continuei em oração, saía para trabalhar assim, sem vontade nenhuma, sabe? E sem testemunhar, sem vontade de testemunhar aquele Deus que a gente acredita, aquele Deus que fortalece, aquele Deus que abençoa, aquele Deus que faz milagre. Eu tava, nossa, eu tava sem vontade nenhuma de sair para fazer esse trabalho, assim, né? E saí assim, olha, desanimado. E Deus sabe falar com a gente, né? Ele sabe tocar os nossos pontos fracos, né? Para estar animando, né? Eu lembro que eu tava cansado porque eu ando muito durante o dia. Eu vou mostrar uma hora para vocês a mochila que eu carrego. É uma mochila super pesada. Acho que deve ter o quê? Uns 13, 14 quilos. Então eu não sei quanto eu ando durante o dia, mas eu ando muito puxando ela, assim, sabe? E cansa. Cansa, assim, dói o braço, sabe? E daí eu falei, ah, Senhor, eu não quero mais estar fazendo esse trabalho, tá? Eu tinha machucado a minha mão, né? De tanto puxar essa mochila ali. Ela tinha me rasgado a carne aqui nessa parte aqui, assim, sabe? Até que tá doído aqui. De eu ficar assim puxando, sabe? E daí eu falei assim, ah, Senhor, eu não quero mais continuar puxando. Ah, tô desanimado, tô desmotivado, né? E daí nisso eu tenho uma estantezinha. Daí eu pensei, vou colocar essa estante para trabalhar, né? E não quero mais estar visitando porta a porta, não quero mais isso, né? Daí eu peguei a estantezinha, mas, ó, pessoal, desmotivado, sem vontade nenhuma. Daí coloquei no carro.
E orei assim, falei, senhor, se o senhor ainda me quer na obra, falei, eu tô sem vontade, eu não quero mais trabalhar assim, na porta a porta, com Bíblia, não quero mais com Bíblia, nada, né? Não quero mais a obra sagrada na minha vida, né? Daí eu falei, senhor, ainda me quer que aconteça um milagre. Que aconteça algumas vendas, boa, na estante ali, que, né? E daí eu saí, achei um ponto assim, onde que ficava algumas pessoas que vendiam assim, né? E deixava expostas, né? E daí naquele dia eu vendi algumas Bíblias assim que tipo não é normal. Vi claramente um milagre ali, né? E daí um pouco assim fiquei assim, falei, ah, sim. Falei, o senhor ainda quer que eu continue, né? Mas daí beleza. Vendi algumas ali, conheci algumas pessoas. E a preocupação que eu tenho em ver a pessoa longe da igreja é o que mais me motiva. E nesses dias que eu tava desanimado, foi um dos dias assim, foi um dos dias que eu mais assim encontrei pessoas que estavam longe da igreja e que precisavam voltar para Deus e que eu conversei com elas e elas se sentiram tocadas e voltaram. Então, assim, até no desânimo ali eu senti assim que eu fui usado por Deus, né? E daí, consequentemente, foi me animando de novo para voltar para estar levando as Bíblias no porta a porta, né? E pessoal, como é difícil. Eu queria pedir oração para vocês que assistem os vídeos aí, sabe? Queria pedir oração para que vocês orem por esse projeto das Bíblias. Que, nossa, eu vendi algumas Bíblias aqui já, né? Algumas pessoas que estavam longe da igreja falaram, ah, agora eu vou voltar, eu tenho uma Bíblia nova, né? E tal, né? Então eu queria pedir para vocês para orarem por esse projeto, para que eu consiga me animar, né? Que eu fique mais animado para estar levando. Porque, pessoal, é pedrada atrás de pedrada. É assim, provação em cima de provação. Provação em cima de provação. Aqueles que trabalham na obra, que são linha de frente, são atacados o tempo inteiro. É só você passando na pele para você ver. Mas então é isso, pessoal. O vídeo hoje curtinho, mais assim um desabafo, né? Creio que Deus tem mantido a gente, né? Eu sou muito grato a Deus por tudo que, né? Era um sonho vir para onde que a gente está aqui. Deus realizou. Mas assim, quero pedir oração para vocês me ajudarem na questão da obra mesmo, para Deus me motivar cada vez mais e eu vim aqui testemunhar. A gente está fazendo um curso bíblico agora, acho que tem umas 8 pessoas. Então, senhor, são 8 pessoas ali que estão estudando a palavra, que estão, né, ali com a gente, ali compartilhando a palavra de Deus e aprendendo junto. Alguma coisa a gente vai esquecendo, a gente vai lembrando ali, né? Mas então é isso, pessoal. Obrigado a vocês que têm assistido os vídeos. Peço para que curta, compartilha, né? Um abraço para todos vocês. Espero no próximo vídeo eu estar mais animado aqui para motivar vocês. Que agora hoje eu não estou muito animado, assim, mas é um dia após o outro, né? Deus vai fortalecendo a gente, né? E vai guiando no caminho que é o certo, né? Beleza? Um abraço para todos vocês aí. Já tava com saudade, viu? Deus abençoe. Tamo junto. Valeu. Tchau, tchau.